Olá, boa noite, tudo bem? Senhoras e senhores, sejam todos muito bem-vindos à série 365. Meu nome é Roberto Della Costa e estou em uma série de 365 vídeos, onde eu conto a história do Circo Della Costa Empreendimentos desde a sua fundação e falo sobre o que nós fizemos no ano de 2020 e o que estamos fazendo agora no ano de 2021. A Bruno está presente aqui. Seja muito bem-vindo, Bruno. Ontem eu não fiz live, porque eu decidi fazer a live hoje. Hoje é a 40ª live, número 40, de 365. Título do vídeo, Circo Lá no Céu. É isso daí, não é La Costa não, Lá no Céu. Vou explicar para vocês por que Circo Lá no Céu. Deixa eu baixar um pouquinho aqui essa música. Deixa ela de fundo rolando. Fazer um circo parece ser muito simples, extremamente simples. Bruno chegou, ele tá ali, é isso daí. Parece ser extremamente simples, mas não é simples. É possível sim. Sempre quem chegar aqui, que puder comentar, falar oi, boa noite, gente, eu tô aqui, eu tô presente, até para eu saber, é interessante. Que aí eu passo a entender exatamente quem tá aqui. O que que aparece aqui, ó? Eu sei que tem um amigo ali que é o Bruno, que eu conheço. Tem uma outra pessoa que eu sei que eu conheço, eu tô vendo a foto. Mas se essa pessoa colocar o nome, eu vou saber de fato quem é. Botou o coraçãozinho, tudo ali. Eu conheço. Mas se escrever aqui, ó, olá, tudo bom? Sou eu? Eu vou ler o nome da pessoa, que aparece a foto aqui pequenininha. Então assim, fazer um circo é extremamente... É lindo, é bonito, não é? Mas na prática é extremamente difícil. Então o que eu estou fazendo agora? Eu estou relatando o que a gente já fez e o que a gente está fazendo. Hoje eu vou falar sobre uma coisa que eu sempre dizia para minha irmã. Ela, quando era pequena, eu tenho uma irmã chamada Roberta. Roberta é minha irmã caçula. Aí quando eu ficava no quintal de casa, a gente olhava assim para as estrelas. Aí sempre tinha assim, aquela estrela que brilha mais forte, tem aquela que brilha menos, tem um planeta que ele não vai ficar brilhando, ele não fica assim intensamente brilhando. Aí eu virava para todas as estrelas e ela perguntava, ah, que estrela é aquela ali? São as Três Marias. Aí eu via assim, ó, tem uma, duas, três, ali são as Três Marias. Ali, ó, aquela estrela ali é o Cruzeiro do Sul. E aquele ali piscando, eu sempre falava para ela, ah, aquele ali, enfim, é a estrela tal. Aí tinha uma estrela bem pequenininha, pequenininha assim, ó, uma estrelinha assim. Ela ficava assim piscando, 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 piscando. A estrela tá lá até hoje, ela não sai do lugar. Todo mundo sabe que é uma bolinha de fogo, né? Vai chegar um momento que ela vai sumir. Aí ela ficava piscando, piscando, eu falava pra ela assim, tá vendo aquela estrela piscando ali? Ah, aquela estrela é um circo. Eu tenho um circo. Eu tenho um circo e ele está lá no céu. Isso já tem uns 10 anos aproximadamente. Então eu sempre dizia, ah, aquela estrela que está lá é um circo e ele está lá no céu. E um dia eu vou lá buscar esse circo. O tempo foi passando, ela perguntava, ah, cadê o circo? Ele está lá no céu. Aí mais um ano passou, cadê o circo? Ele está lá no céu, ele está lá no céu, ele está lá no céu. Ele estava sempre piscando, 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 piscando. O tempo foi passando, aí o que aconteceu? Nesse ano agora, nesse mês, essa semana, a lona do circo ficou pronta. Ela está pronta, ela está lá em São Paulo. E nós vamos buscar a lona do circo. Então aquele circo que estava lá no céu, com muito estudo, muita dedicação, muito preparamento, muita gestão de um circo, porque tem um custo, não é? Fazer esse circo, não é? Ninguém te dá um circo, toma, é seu. Não, ninguém dá. Porque no circo tem plástico, tem resíduos, tem produtos para fabricar esse circo. Isso eu tô falando só da lona. Meu primo! É meu primo, Sandro. Tudo bom, Sandro? Viu? É isso daí, cara. Bruno, meu amigo daqui de Tanguá. Meu primo, Sandro, lá de Mato Grosso do Sul. Em breve a gente vai aparecer aí. Aí, esse circo que estava lá no céu, hoje nós estamos materializando esse circo. Ele já foi feito, está lá em São Paulo, a cor azul e amarela, e a gente vai lá buscar.
nós vamos filmar. Vou eu, vai Viviane, que é minha esposa e minha sócia no Circo della Costa. A gente vai pegar a nossa Kombi, vamos pegar uma carretinha. A gente comprou uma carretinha trucada, bonita, bonita a carretinha, bem bacana. Semana que vem, antes de buscar o circo, a gente vai legalizar a carretinha, vai emplacar a carretinha aqui no Rio de Janeiro, lá em Santa Cruz, é bairro do Rio. Vamos emplacar a carretinha e aí a gente vai usar essa carretinha e a nossa Kombi para ir em São Paulo fazer um passeio e buscar essa nossa lona. Então é uma primeira etapa desse nosso circo. Então assim, quando eu brincava com ela quando criança e dizia que o circo estava lá no céu, eu sabia que um dia iríamos realizar esse circo e que iríamos buscar esse circo. Ah, eu acredito que para ela, como criança, e hoje, como adolescente, daqui a pouco adulta, ela passa a acreditar que realmente o que eu prometo, o que eu digo que vou fazer, eu faço. Eu vou lá e cumpro. Então, quando você prometer algo para alguém, seja a sua filha, olha aqui, ó, começa até a me emocionar, seja a sua filha, um amigo, um parente, você tem que fazer. Você tem que fazer. Tem preço você fazer isso. Entendeu? Tem um preço. Mas acontece. Então, assim, todo aquele mundo mágico do circo, aquele colorido, o público entrar no circo, assistir um espetáculo, é muito bonito. É muito bonito. Mas para você fazer o circo acontecer e você ir lá no céu buscar esse cirquinho, tem muito estudo. Tem muito estudo que o público não vê. Não é? O público não vê. Mas o Sandro, meu primo que está aqui, o Bruno, meu amigo lá de Tanguá, que está assistindo essa live, outras pessoas que vão assistir no YouTube, no Instagram, vão assistir uma gravação. Vão assistir uma gravação, mas daqui a alguns meses vão... Não vão, não. Estarão dentro do Circo della Costa. Mas, possivelmente, eu não estarei dentro desse circo. Não é a minha proposta ficar dentro desse circo. Uma vez ou outra. A princípio, estarei, lógico. Primeiro mês, segundo mês, alguns meses, sim. Mas, com o passar dos meses, eu sairei de cena e farei apenas a gestão de um negócio, um bom negócio, um negócio que possa levar alegria para o público, conhecimento, esperança, determinação, porque... Quando você acredita que lá no céu tem um circo, isso, e principalmente quando você passa isso para uma criança, e depois aquela criança vê que você buscou aquele circo, aquilo que você dizia que ficava lá no céu, você trouxe, materializou, e quando a minha irmã entrar nesse circo, eu vou mostrar para ela que aquele circo que eu sempre dizia que estava lá no céu, ele existe. Entende? Ele existe. Ai, ai. Ele existe. E uma coisa... Nós estamos diante de uma pandemia. Se vocês fizerem uma pesquisa no Google, vocês vão ver
que o maior circo do mundo, ele quebrou. Ele faliu. Faça uma pesquisa. Escreve aí no Google, o maior circo do mundo. Ou melhor. Que realmente é o melhor. É um excelente circo. Ele faliu. Ele quebrou. Por que que ele quebrou? Porque ele não soube administrar o seu próprio circo. Então, na vida, às vezes, você não é o melhor. Às vezes você não é o melhor, você não é o mais inteligente, você pode não ser o mais bonito, você pode não ser o mais elegante, não sei. Mas você pode ter resultado melhor do que os melhores. Porque você não precisa ser o melhor. Você precisa ter resultado. Por mais que você não seja a pessoa mais bonita, não significa que você vai casar com uma pessoa feia, seja homem ou mulher. Mais ou menos assim. Se você não é o aluno mais inteligente, não significa que você não terá o melhor emprego. Na vida existem estratégias. Se você aprende e adota uma estratégia, você terá os melhores resultados. Isso é fato. E quando você aprende algo e você coloca algo dentro do teu cérebro, você aplica e ninguém retira isso de você. Ninguém. Mesmo que depois de executar esse projeto do Circo della Costa em Itaboraí, mesmo depois da nossa turnê aqui em Itaboraí, por mais que o nosso circo vá à falência, que quebre, não sei. Vai ser extremamente difícil a proposta que nós criamos, ela ir à falência. Vai ser extremamente difícil, mas não é impossível, não é? Vivemos em um mundo imperfeito. Não é à toa que nós temos uma pandemia. Mas, por mais que esse circo não sobreviva durante muitos anos, eu consigo fazer outro. Eu aprendi a fazer outro. Então, moral da história: quando você aprende a fazer algo, você faz para sempre. Ninguém tira isso de você. Quando eu acreditei que lá no céu tinha um circo, eu não brincava com a minha irmã. Eu só fazia ela acreditar que tudo é possível. Tudo. Tudo. Se alguém faz, você faz. Se eu estou fazendo um circo junto com a minha esposa, você também faz. Pode ser diferente, melhor que o nosso, mas você faz. Você faz outra coisa, sei lá, oficina mecânica, mas você vai fazer. Então, na vida, tudo é possível? Eu acredito que sim, ou quase tudo, não é? Eu acho que é mais quase tudo é possível. Até porque eu não fui no céu buscar aquela estrela brilhante e trazer para cá e transformar num circo. Que a gente sabe que é uma bolinha de fogo, né? Eu ia morrer, eu ia me queimar, eu não tenho foguete para chegar lá no céu. Então, mas para uma criança que agora está se tornando adulta, quando ela entrar nesse circo, ela vai saber que o irmão dela, de fato, trouxe o circo lá do céu. Do espaço, né? Do espaço. Gente, semana que vem estaremos com a carretinha trucada, que é onde vai ficar os geradores a diesel, mas que não serão movidos a diesel. Nós iremos usar óleo de cozinha usado e injetar nesse gerador. Nada mais é que um biodiesel. O biodiesel, ele trabalha. Se vocês forem num posto de gasolina e comprar biodiesel, tem o diesel e uma porcentagem de óleo de cozinha. Isso é misturado. Por lei, quando o biodiesel é produzido, é injetado uma porcentagem de óleo de cozinha. Ou você pode produzir um biodiesel apenas com óleo de cozinha. Essa é a nossa proposta.
e cada vez mais evoluindo com esse combustível que é descartado muitas vezes para o lixo, vai ser injetado no nosso gerador a diesel. Então semana que vem a gente vai estar com essa carretinha documentada. Então, carretinha documentada semana que vem, próxima etapa, ligar para o meu amigo lá de São Paulo, que é o Júnior, ou passar mensagem no WhatsApp e agendar a data de ir com a carretinha e buscar. A gente vai filmar, vou mostrar para vocês esse passo a passo, indo para lá. Estou muito afim de ir lá no Brás fazer compra. Se vocês tiverem algum produto para comprar, me avisa. Tá? Não sou muambeiro, não vendo produtos de eletrônico pela internet, não vendo não. Mas como eu sei que tem amigos aqui, caso queiram comprar alguma coisa, lá em São Paulo é muito barato. Não sei se vou ter tempo para fazer isso, mas juro que eu quero ver se eu consigo de repente ir lá para Osasco, que está a lona. Se eu conseguir ir para Osasco, deixar a nossa carretinha lá, deixar a Kombi lá. Caramba, será que de repente lá de Osasco, se tiver metrô ou trem, a gente consegue pegar esse metrô ou trem saindo de Osasco e indo pro Brás, lá em São Paulo? Melhor, não é? Do que eu pegar o carro lá em Osasco, que é onde está a nossa lona, ir pro centro de São Paulo, pegar aquele trânsito terrível. Vou pesquisar na internet se tem trem de Osasco para o Brás. Aí, se vocês tiverem alguma coisa para comprar, me avisa, porque tem um shopping de eletrônico chamado Pagé Brás. Cara, é o shopping. Lá vocês vão comprar, assim, caixa de som, chip para celular, capa de celular, cueca, roupa. A feira do Brás acontece na frente do shopping Pagé Brás. Eu trabalhei lá, muito bom. Então, assim, a gente acaba utilizando essa viagem para buscar a lona, para fazer um passeio, não é? É interessante fazer um passeio, curtir a vida, trazer a nossa lona de circo, parar no Brás, fazer umas compras. Mas eu vou ver se tem trem de Osasco para o Brás. Se tiver, vai ser bom. Vai ser bom. Gente, eu vou... Então, o vídeo de hoje foi esse. Ah, outra coisa, ó. As torres do nosso circo estão sendo produzidas. Tá ficando, como diz meu amigo Neto, tá produzindo junto com o seu Alexandre, aqui de Itaboraí. Tá top. Diz ele que tá top, cara. Eu vi a torre, vi a solda, não sei se todos vocês sabem, mas eu também soldo, eu curto solda, sou soldador, tenho maquininha inversora. Quando a gente viajar com a nossa lona, vai ficar, coloca o nome por favor aqui, quem apareceu, que eu quero saber quem tá aparecendo aqui, é um amigo meu, tô vendo a foto dele, mas não aparece o nome dele aqui. Se ele escreveu, eu vou saber quem é. Igual o Sandro, meu primo, que ele escreveu. Sandro, Bruno, mas apareceu um outro amigo. Se ele escrever aqui, eu vou saber quem que apareceu agora. Que aí, aqui nos comentários, mostra o nome desse nosso amigo. Então, assim, a torre do circo tá ficando top. É assim que o Neto falou. Tá top, cara. Tá top. Tá top. O engenheiro do circo, que vai assinar pelo nosso projeto, ele já está aguardando a chegada da lona em Itaboraí para receber a planta baixa do projeto, porque todo circo tem uma planta baixa, tem que ser feito um projeto para poder legalizar o corpo de bombeiros e notificar a polícia militar, a polícia civil e ter toda a documentação para esse circo funcionar. Alvará da prefeitura... inclusive amanhã eu tenho uma reunião para verificar o terreno onde vai ser armado o circo. Tem dois possíveis lugares. Um é o shopping e tem um terreno aqui do município de Itaboraí. O terreno do município, o público, é gratuito. É um bom terreno. O shopping tem um valor, não é? Ah, Alex Costa, o Alex sabia. E aí, cara, tranquilo? Ah,
É isso aí. Valeu, Alex. Obrigado. Mas tem que compartilhar. Tem que compartilhar. Não precisa nem colocar que trabalhava na cultura. Sei, cara. Conheço você. Conheço muito seu trabalho. Parabéns. Parabéns. Alex, a ideia de botar o circo aqui em Itaboraí. Quando falo circo é a lona, a estrutura circense. Mas é muito mais um palco multicultural, cara. A gente vai trabalhar com sustentabilidade. Essa é a proposta. Tanto que dentro dessa estrutura de circo, teremos um palco mesmo, um palco. Não vai ser picadeiro, não. É um palco. Vocês vão ver depois. Depois eu vou mostrar como que está ficando o palco. É diferente. Não tem aqui na região algo assim. Nem no Rio de Janeiro não tem um circo com essa proposta. Não tem isso, não. A estrutura do circo, a gestão do nosso circo, não tem no Brasil nem fora do mundo. Então é algo que a gente está fazendo realmente aqui em Itaboraí. Para quem não conhece Itaboraí, Itaboraí é o município do estado do Rio de Janeiro. Sobre o local de instalação da lona. Isso. O local da instalação da lona possivelmente vai ser um desses locais que a gente conversou. Possivelmente. E essa semana a gente está definindo isso. Estou muito feliz por isso. Aí agora, o que a gente está fazendo? Material, ó. Ontem mesmo, E vou contar contigo, Alex. Vou contar. Sei que você é músico e dentro do circo a gente pode fazer outro tipo de evento. Também, também, também. Apesar, sim, da nossa turnê em Itaboraí, ela está prevista para acontecer durante um mês. A gente está pensando em realizá-la em maio. Ela estava prevista para março, mas já foi solicitada ao Estado para realizar. Eu encaminhei o um e-mail para o Estado solicitando a realização para maio. Até pelo fato da bandeira vermelha aqui de Itaboraí, do Covid-19. É uma situação bem complicada realizar eventos nesse momento, mas a gente consegue realizar seguindo os protocolos de cada município. Vamos lá. Então, gente, olha, a torre do circo ela está ficando pronta. Vou mostrar isso para vocês. Vocês vão ver como que ela está ficando. É uma torre diferente. Diferente assim, quem não conhece vai olhar para a torre e vai falar: ah, é uma torre. Mas quem conhece, quem trabalha com circo, sabe que é diferente. Tem uma técnica diferente aplicada nessa torre. É diferente daquelas torres que de galpão. É bem diferente daquelas torres que sustentam um galpão. O palco. O palco a gente vai usar um palco que será móvel. Também é difícil de encontrar em circos. Eu digo para vocês que é raro. É raro. Quando raro, é porque tem pouco no Brasil. É raro. Se tiver 50 palcos como esse que a gente vai utilizar aqui em Itaboraí, 50 palcos no Brasil inteiro é muito. Então é raro. 50 palcos dentro de um circo. 50 palcos como esse que a gente está fazendo. Isso é raro. Realmente é raro. O terreno, temos dois terrenos. Um é o shopping que a gente está negociando. Como gestão de negócio, o shopping é extremamente convidativo a realizar esse projeto. Mas pelo fato de seguir os protocolos do Covid-19 e ter uma redução de público dentro do circo, e o nosso circo ser um circo 18 por 18, são aproximadamente 324 metros quadrados, aí não compensa muito realizar um projeto dentro do shopping. Tendo que arcar com os custos do shopping. Só se houver uma boa negociação entre o Circo della Costa e o shopping para esse projeto acontecer. E o custo do ingresso. O ingresso infantil custa R$ 10, é um valor popular. Então, dentro do shopping não fecha, a gente não consegue fechar uma operação, um negócio, não fecha a conta. A operação não fecha. Outra coisa. Próximo sábado agora,
Vai ter a segunda aula de formação circense. Hoje o quê? Hoje são quatro, quinta, sexta, sábado, dia 6. Dia 6. Ô Bruno, eu quero ir pra Tanguá, cara. Quero ir pra Tanguá. Quero levar o circo pra Tanguá. A gente vai fazer aqui. Assim, a gente não conhece. Por exemplo, pra fazer em Tanguá, é interessante saber qual o terreno que a gente pode armar. Quem é o dono do terreno? Se for a prefeitura, se for um terreno público, excelente. Se a prefeitura abraçar um projeto aí em Tanguá, melhor ainda, porque pelo menos a prefeitura arca com o terreno, um apoio, um incentivo, cedendo ingressos para a população. Porque uma prefeitura, mesmo em momento de Covid-19, ela consegue comprar uma cota dos ingressos. Se ela comprar 50% da cota dos nossos ingressos e distribuir para a população, seja na quarta, na quinta e na sexta, o projeto já acontece. Acontece, mas isso depende da prefeitura. Normalmente, a Secretaria de Educação. A Secretaria de Educação, todas as secretarias têm verba. E a Secretaria de Educação, de cada município, tem uma verba destinada para os alunos. Então, a Secretaria de Educação, eles podem comprar uma cota e destinar para os alunos. Tem um terreno aqui, a Clínica Ego, onde o circo é. Me envia depois, Bruno, a localização desse terreno. Pode enviar aqui. Pode enviar a localização aqui. Se você entrar no Google e ver a localização do terreno, você envia aqui. Até se algum circense, algum dono de circo passar por essa live aqui no Facebook, eles também podem entrar em contato, que é interessante. Porque o Circo Della Costa entra, faz a apresentação, e quando um outro dono de circo quiser entrar, é bom eles entrarem. Tá ok? É sempre bom Tanguá, outros municípios também terem excelentes projetos, que a população ganha com isso. Eu acredito que todos ganham com isso. Todos. A gestão do município ganha com isso, a população ganha com bons projetos. Pode enviar para mim. Tá ok? Manda aí, cara. Pode mandar. Então, assim, gente, ó, dia 6, sábado, sexta, sábado. Dia 6 é agora, 6 de fevereiro. Vai ter a segunda aula no Shopping Itaboraí Plaza. É uma aula gratuita, a gente não cobra nada, 0800. Qual é o objetivo dessa aula? Formação circense. A pessoa que quiser aprender trabalhar dentro de um circo, seja ir para a cena, para o palco ou para o picadeiro, no nosso caso vai ser um palco, então ele vai pisar no palco. Pode ser um malabarista, um equilibrista, um mágico, um ator, sim, um ator, porque nos nossos projetos pretendemos ter atores, atrizes atuando. Mas nesse momento a gente está trabalhando com formação circense. Então a aula é gratuita, você pode ir para lá treinar sem custo, mas vai saber que a nossa aula é destinada para a formação. A gente está formando a nossa equipe para o pessoal prestar serviço para a nossa empresa. Então assim, a gente vai qualificar os alunos que têm entre 17 anos e 30 anos. Entre 17 e 30 anos. Quem tem uma idade entre 17 e 30 e quiser viajar conosco, pode ir lá e treinar. Shopping Itaboraí Plaza, dia 6 de fevereiro. Às 3 horas da tarde, fica no município de Itaboraí. Vai treinar, não vai pagar por isso, mas o nosso objetivo é formação circense. A gente vai ensinar para você o que é necessário para o nosso espetáculo. Se você não estiver no palco, não se preocupa, até porque já tem uma equipe do palco praticamente fechada, contratada para realizar esse espetáculo. Mas a gente tem iluminador, a sonoplasta, então a pessoa que vai operar o som, a iluminação, a pessoa que vai participar da montagem do circo, a pessoa que vai bater estaca, sim, tem que bater estaca, a pessoa que vai ajudar a desmontar a lona,
a pessoa que vai vender pipoca, algodão doce, vai ficar na bilheteria, vai ficar recebendo ingressos, vai ajudar o público. Então, teremos outras funções dentro do circo. Tá ok? É isso aí. Gente, ó, Bruno, vou fechar aqui, tá? Vou desligar agora aqui. Semana que vem você vai ver, todos vocês que estão aqui, vocês vão ver a nossa ida a São Paulo. Primeiro vocês vão ver a nossa ida ao Rio, lá em Santa Cruz, para legalizar a carretinha, que vai ficar com gerador eólico, gerador a diesel. Quando o documento estiver pronto, que é semana que vem, eu agendei para terça-feira. Terça-feira a carretinha vai ser emplacada. Aí, com a carretinha emplacada, a gente vai agendar a transferência, né? Primeiro a gente emplaca no nome do proprietário, porque ele não tinha... Ele só tem a nota fiscal, o ex-dono, e tem a nota fiscal, mas ele não tem... Ele não tem... Apareceu uma outra amiga que eu só vejo o rosto. Eu só vou saber quem é se ela escrever aqui nos comentários. Fora isso, eu não vou saber quem é. Ela tem que escrever. Apareceu outro amigo também. Tem que escrever. Se ela falar oi, tudo bem, olá, aí eu vou saber quem é. Senão eu só vejo o rosto. Só quando escreve nos comentários que eu passo a saber quem é a pessoa. Então, assim, a gente vai emplacar semana que vem. A gente vai estar com a plaquinha pronta, com a placa na carretinha. Aí sim, a gente vai lá para São Paulo buscar. E quem quiser bugiganga lá do Brás ou trazer alguma roupa, alguma coisa, pode falar comigo. Manda mensagem aqui pra gente, que vai ser um enorme prazer ir no Brás e trazer algo pra vocês. Tá ok? Gente, lógico, não vou sair comprando, não. Me diz o que quer, ó, eu quero isso, eu quero um chip. E aí, pega o nosso WhatsApp, escreve pra gente. E quando eu estiver dentro do shopping do Pagé Brás, eu tiro uma foto, filmo os produtos e, se vocês quiserem, mando dinheiro para conta, eu compro, chegando aqui em Itaboraí, aí pega comigo aqui em Itaboraí, tá bom? Eu tô aqui em Manilha, depois pode pegar comigo no shopping, Itaboraí Plaza. Um exemplo, tem um cortador de barba, eu uso para fazer barba, que aqui... pegar o cortador, só um instantinho, vou pegar o cortador, vou mostrar pra vocês. Aqui, ó, tá vendo esse cortador? Aqui, ó, tô virando aqui, ó, esse cortador, esse daqui eu comprei lá no Brás, esse foi no shopping Pagé Brás, ele aqui no Rio de Janeiro, ele custa uns R$60. Agora, com o aumento do dólar, deve estar custando aí R$80 mais ou menos. Mas quando eu comprei, ele custava R$50. Isso foi há 2 anos atrás. Quanto que eu paguei lá? Eu paguei R$17 que eu paguei. Foi só isso. R$17 que eu paguei nele. Então, com um valor que aqui no Rio de Janeiro... você compra um aparador desse, aí em São Paulo dá para trazer 3. É basicamente isso. Uma blusa, que aqui no Rio de Janeiro, em Itaboraí, custa aí R$50, lá em São Paulo você compra de 2 a 3. Tá? Se vocês quiserem, quando eu for buscar a lona, junto com Viviane, eu posso trazer isso para vocês. Isso daqui ou outras coisas. Mas não vou trazer muito não, tá? A gente vai trazer uma lona de circo, então são coisas pequenas, por favor, coisas pequenas. Gente, eu vou fechar agora aqui, vou desligar o vídeo, e esse foi o 40º vídeo da nossa série 365. Meu nome é Roberto Della Costa, e a gente se vê no próximo vídeo. Tchauzinho, até o 41º. Tchau, vou fechar aqui.